cara, mais 5 minutos. É o posto fiscal. Oi? Não. Tá fazendo nada de errado? Vou ficar aí. Vou passar lá no meio, lá só pra zoar só. Ixi, tá ruim a estrada aqui, não vou passar lá não. Tá feio aí, ó. Ih, eu tava preocupado, tava bem de boa, hein. Eu não sentia nenhum momento que a corrente quis encavalar, sabe? Não, gata. Referente à relação, não foi feito nada. Referente à corrente, à transmissão, entendeu? Não tem nada a ver o que foi trocado com o que é a relação, entendeu?
BR corta por dentro da cidade também, ó. Mesma situação de Alto Garças. Olha ali a fonte bonita ali, hein? Aqui era tudo cheio de árvores grandes aqui, ó, nessa lateral que arrancaram tudo, ó. Graças a Deus chegamos, meu amor. Chegamos! É numa sombra agora pra deixar o motor. Não, linda, tá aberto. Não, por quê? Não tem movimento, a cidade desse tamanho aqui vai ter movimento. É isso aí, pessoal, vocês acompanham aí minha chegada aqui em Alto Araguaia de motoca. Graças a Deus deu tudo certo. Chegada no destino. Gostou dos vídeos? Deixa aquele joinha, comenta aí. Saindo daqui a gente vai dar um rolezinho pela cidade aqui, conhecer. Vamos pilotar motoca aqui na cidade. Vamos mandar essa cidade de Alto Araguaia. Vamos conhecer Alto Araguaia. Fazer uns vídeos aí igual eu faço aqui em Alto Garças. Beleza, pessoal? Tchau pra vocês. Fica todo mundo com Deus. Porque eu vou ficando por aqui. Aí esse cabra vem acompanhando nós desde Alto Garças lá, ó. E ele veio na nossa cola aí, ó. Tchau, gente. Até mais.